Ricardo? E aí, filho, cara? Como é que você tá, mano? Beleza? Como é que vai bom, a vida, fio? Ótimo. Quebrada lá, vai ter um baile funk lá, mano. Tu tem que estar ligado lá, mano. O bicho é guerreiro lá, mano. É só batalhão, mano. É nós na fita e 60 por hora, fio. É 2 metros ao quadrado minuto. É, tá bom, cara. Não quer não, mano? Não, eu tenho que falar com minha namorada. Oxe, poxa, vai deixar aqui na mãozinha mesmo. Oxe, oxente. Tu vai deixar ele sozinho lá, mano. Blood DJ! Uapa! Bonecão do posto, tá maluco, tá doidão! Balança a cabeça, os braços e o popozão, só vocês! Bonecão do posto, tá maluco, tá doidão! Balança a cabeça, os braços e o popozão geral, rebola! Drop it! Oi, amor. Oi, amor. Tudo bem? E aí, como é que vai? Uau, vai bem. Só tô com um pouco de cólica. Bora sair? Uai, eu tô com cólica, você não viu, não? Você quer sair pra onde? Com uma mulher de cólica. Pô, pode dar um shopping. Ah, não quero. Tá doido, tem um lugar horrível. Você tem cólica. Goiânia shopping. Não quero. Goiânia, não? Não. E o boliche? Não quero, não. Também vai, não. Vai, eu não dá assim. Eu tenho melhor que você. Todo mundo estrago, então. Você fazendo tudo que é uma mulher. Quê? Mas você não. Você é um gordo aí. Essas putas feias. Você tem mais bunda que eu. E essa prótese aqui não adianta de nada. Só piranha. Cansei de você. Cansei. Quero essas próteses. Eu, não, eu já deu, já deu. Já deu. Esse negócio, pega, sua piranha. Piranha. Cansei. Piranha. Seu Deus. Eu já deu, já deu. Olha que eu tenho. Subiu, subiu. Já deu, né? Não, já deu, não quero mais, não quero mais. Sabe o que eu vou fazer agora? Sabe pra onde eu vou? Eu vou pra ousadia, eu vou pra cachorrada. O quê? O quê? Hoje eu quero trair a minha namorada. Eu tô cansado de caô, de sufocação em casa. Tá, mago novo, parei. Agora eu sou.
Mãos para o alto 9. Porque hoje tu tá presa, tu tá presa, tu tá presa. E agora eu vou falar os seus direitos, hein? Tu tem o direito de sentar, eu tenho o direito de quicar. Tu tem o direito de sentar, de quicar, de rebolar. Tu tem o direito de sentar, eu tenho o direito de quicar. Tu tem o direito de sentar, de quicar, de rebolar. Porta e falou assim: ô, tu tá doido? Tu tá maluco? Desesperado? Vendendo tudo? Tu tá cracudo? Tu tá cracudo? Tu tá cracudo? Caralho, mané! Tu tá cracudo? Tu tá cracudo? Tu tá cracudo? Tá magrinho pra caralho, fedendo e tá barbudo? Vendeu a geladeira, o fogão, vendeu tudo? Tu tá cracudo. Seu noia, Zé Droguinha, eu devia ter te colocado no Proerva quando você era criança.
tá aí todo fumando droga, deteriorado. Tá capaz de vender até a própria mãe pra comprar droga. Fiz um bom negócio. Tá pegando fogo, bicho! Caralho, velho, o louco tá morrendo. O cara tá morrendo. Eu não sei o que eu faço, velho. I hurt myself today to see if I still feel. I focus on the pain, the only thing that's real. The needle tears a hole. Yo, listen up.
up, here's the story about a little guy that lives in a blue world. And all day and all night and everything he sees is just blue, like him inside and outside. Blew his house with a blue little window and a blue Corvette, and everything is blue for him and himself and everybody around, 'cause he ain't got nobody to listen to. I'm blue, I've been beat up and down.